Oi galera do canal LF Vlogs. Eu tô aqui para gravar um vídeo que é 5 animais que eu mais gosto. E se você quer ver esse vídeo sair, deixa muito like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Pra você que não sabe se inscrever, é simples. Você desce um pouco a tela e tem um botão escrito inscreva-se vermelho. Você aperta nele e vai aparecer um sininho. Você aperta no sininho e pronto. Você vai receber todos os vídeos que eu postar aqui no canal, beleza? Aqui eu vou começar pelo primeiro animal que eu mais gosto. Eu gosto também, quem não gosta desse animal? Eu gosto muito. Que é um animal muito conhecido, que é um gato. Gato é muito fofinho, com aquele pelinho bem lisinho. Galera, eu vou falar um negócio. Um dia eu tava aí andando na rua, aí eu vi um gato assim, encolhidinho, com o olho azul. Foi muito bonitinho quando eu vi aqui. Também sou apaixonada por gato. Também, o segundo animal que eu mais gosto na minha lista é cachorro. Cachorro. Mano, quem gosta de cachorro? Quem aí gosta dos animais que eu falar, bota aí nos comentários. Mano, eu gosto de cachorro, por quê? Porque ele é bem bonitinho. Eu gosto desses animais, não sei porque eu gosto, mas é amor, gente, é amor. Gosto de cachorro também. O terceiro animal que eu mais gosto na minha lista, o terceiro eu gosto de jabuti. Inclusive, em falar em jabuti, eu tenho um aí na minha casa. Eu tenho um aí que tá dormindo nesse momento. É muito preguiçoso. Eu gosto também de jabuti. Tem uns que é tartaruga e jabuti. E o jabuti, as pessoas costumam falar tartaruga. Tartaruga, mas não é tartaruga, é jabuti. Gente, aqui eu vou falar o quarto animal que eu mais gosto. Eu gosto de arara. Arara é bem bonito pra mim, arara. Arara é... Nossa, muito bom. Muito bom ver arara. Eu gosto muito de arara. E o último animal aqui da minha lista, deixa eu pensar aqui, é uma onça. A onça é muito bonita mesmo, muito bonita. Com aquele olho, eu gosto de onça pintada. Eu vou falar a verdade, é onça pintada. Então, galera, eu acho que esse vídeo chegou ao final. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like nesse vídeo. E se tiver muito like, eu faço a parte 2, só que com youtubers, beleza? Então, se inscreva aí no canal e compartilhe esse vídeo. Valeu, falou, beijo.